Está no ar o programa Alô Esporte. Com a apresentação de Luciano do Esporte e o Wender Carudo. Sejam bem-vindos para mais um programa Alô Esporte, aqui na Melhor, na Alô TV. Convido a você a acessar nosso link, compartilhar nossa live e acompanhar aqui as melhores informações do esporte aqui de Senador Canedo, do estado de Goiás. Estamos chegando para o programa hoje especial, sexta-feira, com convidados. Mas primeiramente, boa noite, meu amigo Wender Carudo. Boa noite, meu amigo Luciano. Boa noite aí a todos os internautas ligadinhos aqui no Alô Esporte. Estamos chegando, Luciano. Muita novidade hoje. Hoje é dia sextou, né? Dia de prêmios. Dia da gente sortear aqui quem participou da live aí de sexta-feira, de segunda-feira e de quarta-feiras. Você que compartilhou, você que comentou na nossa live, vai ganhar aí um grande prêmio hoje, ó. Família Agro Santos patrocinando pra gente aí. Saco de ração com vários aqui. Alimentos aqui para o seu cão, né? Então, compartilha aí. Só pra sua participação hoje. Vale para a próxima semana, Luciano. É isso aí, Carudo. Muitas informações, muitas novidades hoje. E tem parceiro novo chegando aqui na Alô TV, no Alô Esporte. Então, né, Carudo? Muitos parceiros. Hoje, ontem e hoje fizemos uma série de visitas aí aos nossos colaboradores, aqueles internautas que realmente acompanham aqui a Alô TV, o Alô Esporte. E nós estamos chegando aí, nosso próximo parceiro, Carudo, novidade. Restaurante Cantinho Caseiro. Quero mandar um abraço para o meu amigo Antônio, ali no Jardim Canedo 1. Que belíssima estrutura, viu, Antônio? Parabéns, fiz essa visita aí, vocês estão de parabéns. E, claro, quem ganha com isso é os nossos internautas, vem acompanhar todas as informações. E nós aqui da Alô TV, que enriquece a família Alô Esporte, com você chegando. Cantinho Caseiro, restaurante, viu, Carudo? É, lembrando que além do Cantinho Caseiro, Marmoraria Silva, meu amigo Cleidiane, meu amigo Janildo, tá vindo aí. Né, para brilhantar aqui a telinha aqui do Alô Esporte, Luciano, grande parceiro. Quem também está chegando, picanha com cevada, meu amigo Ebert. Ebert, já estaremos aí, viu, Carudo, nossa família, vamos aí acompanhar esse jogão de bola que vai acontecer hoje, Brasil e Chile, Copa América, né, então nós vamos aí acompanhar, quer acompanhar aquele jogo, qualidade, num ambiente agradável, familiar, vai ali na picanha conservada, ali no Jardim Flamboyant. Já estamos aí, viu, Ebert? Um abraço para você. Outro parceiro aqui do Alô Esporte, Carudo. E fizemos mais uma outra visita, Luciano. Chegando mais um colaborador da gente aí. Adivinha, você que gosta de produtos naturais. Fala aí quem está chegando, meu amigo Iris, juntamente com a Ariane, nos patrocinando, vai ser um dos nossos colaboradores aqui, Luciano. É isso aí, a Nato Vegetal, produtos naturais. Então, com certeza, muitas informações desses novos parceiros, vocês vão acompanhar aqui no decorrer da nossa programação. E, é claro, aqueles parceiros de sempre, a maisbets.com, a Floricultura Uirapuru e a Ana Paula Moda Fitness e vários outros que estão chegando aí, enriquecendo. Anunciar mais aí, né, Luciano? Carudo, mais agora informações, né, antes do intervalo. No próximo bloco, vamos acompanhar informações das equipes goianas de futebol, Atlético, Goiás, Vila Nova, Seleção Brasileira que joga já. Também temos amanhã a grande final da agremiação esportiva canedense e nossos convidados de hoje. Hoje você vai conhecer a história de mais uma equipe de futebol amador aqui de Senador Canedo, Amigos do Gatinho, né? Quem Sucesso. São os férias que estavam trazendo a história do Amigos do Gatinho, Carudo? Sucesso! Meu amigo Marcelo Paim, juntamente com o Paim, né? Juntamente com o Gatinho ali, ó. Manel Gatinho, tá ali já, esperando aqui para ser os entrevistados de hoje, Luciano. História bonita, hein, Luciano? Com certeza. Então, os internautas já estão chegando aqui, mas já nós voltamos um minuto com mais Alô Esporte. Olá amigos, vou pedir licença para tirar a máscara. Estou aqui no restaurante Cantinho Caseiro com meu amigo Antônio Falcão, o mais novo colaborador, parceiro do programa Alô Esporte. Seja bem-vindo à Alô TV, viu, Antônio, e toda a família no restaurante Cantinho Caseiro. Obrigado, é uma satisfação muito grande também estar com essa parceria aí com o Luciano Carudo, né? Um programa que realmente tem uma divulgação muito boa. E estamos felizes por estar com essa parceria aí, né, contribuindo ainda, se for possível, para o esporte e também para a sociedade canedense.
Valeu, Antônio. E o Carudo agora vai mostrar um pouquinho do ambiente aqui do restaurante Cantinho Caseiro, um ambiente realmente familiar. Então você que quer fazer aquela refeição com qualidade, é aqui mesmo no restaurante Cantinho Caseiro. Net Telecom traz muito mais qualidade e velocidade para você, com planos fibra ótica de até 450 mega. E a Turbinet é muito mais que internet. Nossos planos contam com a proteção do super aplicativo Hero e traz também mais de 60 cursos com o Qualifica Cursos. Escolha o plano ideal para você e conecte-se com a nossa evolução. Assine agora pelo WhatsApp 62-3512-0743. Turbinet Telecom, conectando pessoas. Seja bem maior Associação Militar do Estado de Goiás. 65 anos de lutas e conquistas. Departamento jurídico atuante em todo o estado. Convênio com Náutico e Lagoa PAC em Caldas Novas. E Pousada Cego em Aruanã. Em nossa sede você pode desfrutar do nosso parque aquático. Hotel moderno, campo de futebol society, restaurante, salão de festas, assistência social, espaço das cores e muito mais. Faça parte da família Cego. Juntos somos fortes. Amigos, voltando aqui com mais Alô Esporte, estou aqui com a MaisBets.com, nossa colaboradora, nossa parceira, essa banca de apostas esportivas. Então você quer que gosta de dar aquele palpite nos jogos de futebol, né, gosta de dar aquele pitaco, você pode fazer uma fezinha aí com um colaborador da sua confiança na MaisBets.com. É só acessar esse site, vai sair a cartela de opções de jogos, você vai ter a opção de dar seu palpite, o valor que você coloca ali, automaticamente você já sabe quanto você vai faturar, caso seus palpites estejam certos, e é só aguardar e torcer. Então, quer fazer aquela aposta de confiança? Procure um colaborador da MaisBets.com. Esta é genuinamente Senador Canedo. Um abraço, meu amigo Shader, e todos os colaboradores, todos os parceiros aí da MaisBets.com, nossa parceira oficial aqui do Alô Esporte. Falando em mais bets, Carudo, já vamos aqui para os nossos jogos das equipes goianas, né? Então vamos lá no Goiás, foi quarta-feira, foi bem automaticamente, estava tendo o nosso programa. Goiás e Vasco, um jogo tumultuado, Carudo, mas Goiás jogando em casa, 3 pontos aí na capanga, está aí terceiro colocado na competição. E volta a campo amanhã, diante do Vitória, o penúltimo colocado amanhã à noite. Cara, então fala pra nós aí. É, Luciano, jogo do Goiás duro, né? Tumultuado, né? Tumultuado, acabou ali com confusão ali no final do jogo, mas o que vale é os 3 pontos. Eu penso assim, que vale os 3 pontos. Com certeza. Então a bola entrou lá dentro e foi uma vez e não tomou. Lembrando ali, né, Luciano, que o Goiás já tem, até agora, não sabe o que é tomar gol ali dentro da Serrinha. Então, né, estamos bem na fita. Com certeza, Carudo. Então, nós estamos aqui torcendo. Amanhã tem Verdão em campo. Lembrando que o Goiás, Luciano, 15 pontos, aproveitamento de 63%, né? 4 vitórias, 3 empates e 1 derrota. Falando em Goiás, quero mandar um abraço para esse esmeraldino, meu amigo Isaías Lima, está aqui, ó, parabenizando a gente pelo programa. Audiência qualificada, meu amigo Isaías Lima, presidente aqui do Senador Canedo, do PSC, meu partido, né? Um abraço, Isaías. Obrigado pela participação. E vários outros aqui, o Zorinho. Isaías, que é lá no Portuga. Portuga, é, lá, né? Eu já fui lá, fiz a visita no Portuga aí, viu, Isaías? Dá uma cutucada aí no Portuga aí, fiz a visita para ele lá. Vem aqui ser mais um anunciante aqui com a gente aqui no Alô Esporte. Quem tá ligadinho é a Luzia, minha amiga Luzia lá do Cerimonial Eventos, reforçando a família do Cerimonial. Hoje chegou a minha amiga Luzia e companhia. Um abraço, pessoal que tá ligadinho. O Iris Gabriel da Nato Vegetal, parceira oficial
Parabéns, obrigado pela receptividade aí, viu, Iris? Fiquei admirado, né? Parabéns pelo trabalho, pelo empenho à frente dessa marca fortíssima que é a Nato Vegetal. Você da Alô Esporte, no decorrer da nossa programação, você vai conhecer um pouco mais o que é a Nato Vegetal. E com certeza você vai se apaixonar, assim como eu me apaixonei. Minha amiga Carolina Conchinha está acompanhando aqui. Quem está também ligadinho, meu amigo Antônio Cardoso. E falando no Antônio, eu vou trazer aqui Vila Nova e Ponte Preta amanhã, Carudo. Né, o Vila que enfrenta o Lanterna, Ponte Preta, amanhã à noite. Ponte Preta. Tem que bater o jogo, viu, Luciano? Tem que bater o pessoal e os vilanovenses aí. Tem que rezar. Veio de uma grande vitória. Vamos lá, vamos ganhar então aí o próximo jogo aí para se dar bem. Vila que hoje amanheceu lá, Luciano, com a dívida batendo lá na porta do lá. Uma dívida de 240, pode que chegar isso, até como 250 assim, mil reais. Né? Hugo Jorge Wagner não está tendo muito ali moleza para tocar o Tigrão, não, né? É, esse Val Martins foi que adquiriu essa via, sabe o quê? Sim, fala com nós. Pegou um jogador lá do Ceará e não pagou pelo empréstimo, Luciano. Como então, assim, aí, meu amigo? Então aí é o seguinte, chegou hoje a conta lá, julgado já em última instância, agora é só pagar lá pro Ceará. Quem não achou ruim nada disso foi o Ceará, não quis acordo e quer aí as custas dos advogados juntamente com mais 240 mil, ou seja, chega até 250 mil reais. O Tigrão tem que desembolsar, Luciano. É, então me desculpa, mas faz o Pix aí, Tigrão, que o Ceará está esperando. Carudo, então a classificação na Série B, rapidinho aqui, né? Primeiro, líder Náutico, né? Com 8 jogos, 18 pontos. Uma campanha fantástica, o Náutico está aí. Segundo está o Coritiba. Goiás, terceiro colocado, com 15 pontos. Empatado com o Sampaio Corrêa, que é o quarto. Vila Nova está aí na 12ª posição, com 9 pontos. E fechando do Atlético, Luciano, vamos para o Atlético? O Atlético, vamos aqui agora, ontem? Atlético. Cara, rapaz, aqui, 4-1, goleada. Tem tempo que o Atlético não toma tantos gols como tomou ontem. E o Atlético foi o Mineiro, duelo dos Atléticos, né? É. Ontem não viu a cor da bola. Então, 4-1, então agora é arrumar as trouxinhas lá, né? E preparar para o próximo jogo, Luciano. O Atlético já segue para Porto Alegre enfrentar o Lanterna, o Grêmio, que realmente vem fazendo uma campanha pífia nesse início de campeonato, o Grêmio, que pode se reabilitar aí em cima do Atlético, porque tendo em vista que joga em casa, por mais que esteja lá na Lanterna, é favorito, né, jogando em casa, o Grêmio, uhum, com toda a sua força, com toda a sua história, né, claro, a gente não pode desmerecer isso, mas realmente o Grêmio vem num início de competição que eu, há muitos anos eu não via o Grêmio iniciar uma competição dessa forma, hoje o Lanterna, mas é o adversário no domingo, né, do Dragão, às 20h30, jogo à noite, Carudo. Canedense, cara, Canedense. Só fechando com o Atlético, a colocação. O Atlético hoje está na 10ª posição, perdeu algumas... Isso. Cara, amanhã tem, amanhã, às 10 horas da manhã, a Agremiação Esportiva Canedense diante do CE Brasil. Jogo lá em Umas, viu, Carudo? Grande final da categoria sub-18 da Copa Integração. Então, estamos aí na torcida, tá? A delegação sai aqui de Senador Canedo às 7 da manhã, rumo em Umas. Saio 6h30, Luciano. Eu vou fazer o som lá. Olha aí, parabéns, Carudo. Vai lá. Para fazer lá a sonorização dessas três categorias lá, que vai acontecer. O jogo da Canedense é o jogo do meio. E esperamos que não vai para os pênaltis, né, Canedense? Não deixa não. Lá, com força, vamos ganhar em tempo normal e trazer esse título para casa. Então fica aquele, né, assim, deixando a rivalidade fora, mas já trazendo um pouquinho, né, aguçando essa rivalidade. Vamos lá descontar. A CE Brasil, a sub-20, desclassificou a nossa categoria sub-20 dessa mesma competição e vai disputar a final. Então agora o sub-18, vamos dar esse troco na categoria sub-18, viu, meninos? Então torcemos para vocês, sucesso, estamos na torcida, com certeza. Vamos preparar uma grande festa aqui na cidade. Tá? Então, quem quer acompanhar todas as informações dessa grande final, pode acompanhar amanhã na live pelo YouTube, pela TV Canedense. E na segunda-feira, aqui no Alô Esporte, claro, nós vamos fazer toda a cobertura, tendo em vista que nosso parceiro estará lá em Umas, né, Carudo? Estou me organizando ainda, não é certeza que vai dar para ir, mas vou fazer aquele esforço. Mas antes... Você não vai, mas eu vou orar, porque eu falei isso aí comigo, eu tô achando que você já vai, né? Carudo, mas tá top. Gente, eu agradecer a audiência topíssima que tá aqui. Eu quero... O Raul aqui, ó. O Raul tá falando que daqui 4 rodadas, o Raul da Conjunto Morado vai estar no G4. Vamos ver, né, Raul? É isso aí? Vamos ver. O Gilson, Justo tá aqui, Luizão Gás, tá aqui nos
Zoinda, Seinfra, abraço. A Lu, tá por aqui, curtindo. Antônio Cardoso, Cardoso. E tá aqui o Célio José do Amaral, meu amigo Celinho. E meu amigo Max Miller, aparece ali pela primeira vez na nossa live, lá do Conjunto Morado Novo. Ó, Marcelo, confere o som do Carudo, que a Lu diz que tá baixo, viu? Tá baixo? Então, aí, obrigado, cara. Quem tá ligadinho com a gente é o Helby Wilker, tá ligadinho com a gente aqui também, né? O Gilson, você disse. O Ariston Belém tá mandando um abraço aqui para o Gatinho e para o Belém do futebol de amputados da Adfego. Viu? Aí, ó, a turminha já tá ligadinha, aguardando vocês. Viu, menino? Já no próximo bloco, né? Quem mais tá ligadinho aqui? A Fernanda Marques. Hoje tem sorteio? Tem, sim, senhora. Tem. É isso aí. Então, o Célio Amaral, né? O Luiz Simão, meu amigo Luiz Simão, tá ligadinho. Nosso colega também, Denivan Batista, tá desejando boa noite para nós. Caroline Conchinha, minha amiga, professora de capoeira. Daniel Santos, tá na área, estamos na área. Né? E a Mariana está aqui, digando, sextou, amigos, obrigado pela audiência. Carudo, então vamos para mais um intervalo? Bora. É isso aí. E no próximo bloco, né? Mas antes, Carudo, perdão, hoje tem, já, como nós dissemos, Brasil e Chile, né, pela eliminatórias aí, da jogos eliminatórios da Copa América. Brasil então, e Chile, não vai ser fácil esse jogo, mas, né, eu acho que a gente vai vir com a vitória, Luciano, pelo menos 2-0. Então, estamos na torcida, né, e vamos acompanhar esse jogão vamos lá. Vamos conhecer, então, o VT ali de mais um. Vamos sim. Anunciante então, aqui do Alô Esporte, Luciano. É, e já nós voltamos com mais Alô Esporte. Então, vamos lá. Olá, amigos. Estamos aqui hoje na Marmoraria Silva, fazendo uma visita com meu amigo Janildo, a Cleidiane, junto com meu parceiro do Alô Esporte, o Wender Carudo, mais novo parceiro do Alô Esporte, na Marmoraria Silva. É isso aí, desejar boas-vindas, né? A Cleidiane, meu amigo Janildo aqui, mais um aí, integrante para a família Alô Esporte, Alô TV. Então, seja bem-vindo a essa família, meu amigo Janildo. Bom, prazer nosso, a gente vem sempre acompanhando vocês lá no Alô Esporte, né? E é um prazer imenso fazer parte desse grupo. Eu já conheço o Carudo aqui já há um bom tempo já. Ele nos procurou e a gente não botou dificuldade para fechar essa parceria. Aí, vem cá conhecer um pouco aqui da nossa loja aqui da Marmoraria Silva. Aqui a gente trabalha com qualidade, procura sempre entregar no prazo correto para que nossos clientes cada dia mais fiquem mais satisfeitos com o nosso trabalho. E onde fica a Marmoraria Silva? Nós estamos aqui na Rua da Divisa, quase na saída para a Gepel, aqui na quadra 26, lote 20, né, quadra 26, lote 22, setor Santa Divisa, na Rua da Divisa, bem pertinho da DC Dízimo. Então, né, Luciano, seja bem-vindo aí. É isso aí, valeu, Janildo, valeu, Cleidiane, todos os clientes aqui da Marmoraria Silva. Acompanha a gente, segunda, quarta e sexta, no Alô Esporte. Iniciei em agosto de 2018, com o sonho da minha esposa em ter uma escola diferenciada do que tinha na cidade. Aos poucos a gente foi crescendo, mostrando para que viemos à cidade, para que viemos mostrar aos alunos um ensino de melhor qualidade. Nós temos o diferencial hoje voltado para o ensino integral com atividades extras, seria aulas de balé, karatê, educação física, muay thai, aulas de reforço. Para aquele pai que trabalha o dia inteiro e não tem como fazer o reforço em casa, a gente faz aqui na escola. Então, nós tivemos um momento muito difícil, que foi o início da pandemia. Praticamente, a gente ficou sem ponto de vista, porque a gente não sabia o que ia acontecer. A gente conseguiu segurar o máximo possível dos funcionários, demitimos pouquíssimos. E a gente conseguiu manter, mesmo com a dificuldade, alta inadimplência, invasão de alunos, né? Os pais perdendo emprego, a gente tentando ajudar. E a gente foi mostrando o nosso diferencial nas aulas online. A gente teve um acompanhamento das aulas online com as crianças, com a parte de ensino, educação infantil e fundamental. E com isso os pais foram entendendo a necessidade de não abandonar a escola, não deixar a escola morrer. E assim a gente foi cativando.
sou professora da cidade, tanto do estadual como do municipal, e eu sempre tinha um sonho de ter uma escola, né? Acho que toda professora tem um sonho em ter sua própria escola. Eu sempre busquei fazer o diferencial onde eu passava, no município ou no estado, porque eu acho que trabalha com o coração, né? E quando eu tive esse sonho de montar uma escola, principalmente por causa da minha filha, né? Quando eu precisei colocar a Mariana em uma escola, eu olhei todas e para mim não me chamava atenção, né? E aí eu tive esse sonho e a gente teve a oportunidade. E eu tenho um grande sonho em que nós possamos abrir uma nova unidade, que nós possamos ainda mais expandir o conhecimento. Beleza, amigos, estamos de volta. Vamos falar aqui do nosso colaborador Ana Paula Moda Fit, onde eu quero mandar um abraço para o João, para a Ana Paula, que está aí nos assistindo. Pessoal, Ana Paula Moda Fit, né? Você aí, moço, que quer arrasar aí nas pistas de caminhada, nos treinos, né? Nas academias, né? Comprando aí uma das roupas mais recém-lançadas 2021 pelos estilistas ali da Ana Paula Moda Fit, né? Peças personalizadas, com excelente acabamento. Procure em uma das 7 lojas Ana Paula Moda Fit, aqui em Senador Canedo, com 2 lojas, na Avenida do Dom Emanuel, Avenida do Dom Emanuel ali, com a loja, com a sua primeira loja. Uma outra loja lá na região do Jardim das Oliveiras, na Rua da Feira. 4 lojas na região da 44 e a sua mais nova loja, né? Direto da fábrica, lá onde que são confeccionadas as peças da Ana Paula Moda Fit, na cidade de Hidrolina, Goiás. Então, quer arrasar nos treinos? Compre aí uma das peças da Ana Paula Moda Fitness. É isso aí, Carudo. Sabe tudo esse rapaz. E hoje nós estamos recebendo, convidar você, internauta, para ficar ligadinhos. Agradecer a audiência qualificada. E hoje estamos recebendo aqui, hoje sexta-feira, como é de praxe na nossa programação, toda sexta-feira abrimos espaço para uma equipe de futebol aqui da cidade, Senador Canedo, para vocês conhecerem um pouquinho da história de tantas equipes, né? O futebol amador, Senador Canedo, é tradicionalíssimo. E hoje nós recebemos aqui os amigos do Gatinho, essa equipe talentosíssima aqui da cidade, que vem para nós contar um pouquinho da sua história. Estou recebendo o Marcelo Paim, o presidente, e o Mané Gatinho, que faz jus, né, ao nome da equipe aí. Boa noite, meninos, sejam bem-vindos ao Alô Esporte. Boa noite. Boa noite, Luciano. Boa noite, Wendo Caruso. Agradecido aí pela oportunidade, né? Estarmos aqui a primeira vez no programa de vocês. E é muito bom estarmos aqui. E o Mané Gatinho, fala para nós também, boa noite. Muito obrigado, realmente fico contente demais saber que a gente toma aqui com vocês. Olha aí, Carudo, mais uma equipe que mais vem uma equipe, trazer, né? História. Então faz a pergunta, rapaz, de prática aí, Carudo. A gente mostra tanto com o futebol amador de Senador Canedo e que hoje vocês vão saber por que é importante a presença aqui dessa equipe. E aí, Marcelo, como surgiu aí? Fala com nós aí, como surgiu aí, Amigos do Gatinho. Conta a história que você já contou para mim, agora conta aí para os nossos internautas. A nossa equipe, ela surgiu em questão na empresa, né, na Companhia Ultragás. Em si, tem o Manel aqui com a gente. E o Manel é uma pessoa, assim, que tem a maior admiração pelo nosso grupo. Começamos com uns amistosinhos mesmo, lá no campo do Bezerrão, do nosso amigo Marcelo Batista. E ali fizemos um grupo de amigos ali. E começamos ali jogando peladinhas. Aí, com o tempo, nosso grupo assim, foi afunilando, né? Foi entrando alguns jogadores, assim, pode dizer, de nome, né? Jogadores assim, de bagagem. Então, resolvemos fazer um time, mas, porém, dar o nome do time, em questão de Amigos do Gatinho, por causa do Manel, né? Porque o Manel, ele tem, assim, uma carisma grande pelas pessoas, de chamar o pessoal, ô gatinho, aquela linguagem de boleiro, né? Uhum. Então, assim, como ele é uma pessoa que perdeu uma perna, mas mesmo assim não desistiu, né, de praticar o futebol que ele sempre gostou, né? Então, isso é muito bom, né? Isso aí é gratificante pra gente, assim, que tem duas pernas, né, em si. E tem a saúde também intacta, né? E graças a Deus nós montamos o time, em questão de homenagem a ele, colocamos Amigos do Gatinho. E nisso nosso time foi crescendo cada vez mais, né? E logo em seguida, o Alex, né, hoje está pro exterior. Ele foi reserva do Ronaldo, jogou no Corinthians, né? Muito bom goleiro, experiente também. E ele falou, Marcelo, veja a hora dessa equipe aqui estar no patamar a mais, né? Tem campeonatos em Goiânia, ou seja, campeonatos
grande, veja a FAG, né, a Copa tem FAG. Aí, Marcelo, pra gente colocar pra gente? Tem algumas fotos, então, sim. Vamos ver, pode continuar. Viu, então, nisso aí, ele viu que nosso grupo é um grupo bom, um grupo fechado, um grupo unido. Então, quando você tem um grupo assim, eu creio que sempre vai além, né? Um grupo fechado é bom demais, você se sente bem estar ali. Então, a gente abraçou a causa. Eu falei, não, então vamos escrever. Escrevemos, né, o time. Falei com o Manel também. Esse aí é os amigos gatinhos. Isso, escrevemos e foi na Cineaga. Escrevemos o time. E nisso aí nós colocamos o time. Nós era 27º. Caldazinha sempre ficava uma posição atrás. E nós sempre ali, na briga, na briga, na briga. E nisso ali nós viemos com força mesmo, sabe? Porque Deus não deu força. Olha que assim, turma, que turma bonita, hein, nossa, Marcelo? Se foi lá em Bela Vista, né? Já nas quartas. Então, assim, Deus deu a força assim, para o nosso time. Foi igual o Davi contra Golias. Ninguém acreditava em nós, devido ser mais assim, a parte de senador Canedo e, ou seja, recente, né, no campeonato. Então, muitos assim não conheciam a nossa equipe em Goiânia. Hoje nossa equipe está com uma divulgação imensa. Que show, hein? Né? Então, nós entramos na Copa FAG. E fomos até que nós chegamos à final, né? No estádio de Trindade lá contra o time do Jacaré. Muito bom time também. Excelentes jogadores. E nós ficamos no empate 0-0. E foi para os pênaltis. Só que nos pênaltis o time deles foi feliz. É porque eles têm um excelente goleiro também. Nós também temos 3 excelentes goleiros, né? João Henrique, o Thales, né? E em questão do novato agora que está jogando com nós também. Então, assim, está muito bom. A equipe está fechada, correto. E, assim, a gente quer colocar também, assim, num campeonato que seja, assim, de alto patamar. Porque eu sei que nós temos uma boa equipe, né, para a gente trombar. Então, se você tem um grupo fechado, um grupo confiante, eu creio que tudo há de prosperar. Que show. E o Gatinho? Vamos passar para o Gatinho ali. E aí, Gatinho? Né? De onde veio o Gatinho? Né? Quanto tempo você também é desportista? Como o Marcelo Paim falou para nós aí, é um exemplo de superação. Né? Você participa de uma equipe de amputados, ou faz parte? Conta para nós também um pouquinho da sua história, sua ligação com o esporte, com o futebol, Gatinho. Graças a Deus, o importante está vivo, né? Com certeza. E o time nosso aqui do Canedo, né? Camilo do Gatinho, a gente formou uma família. Nós não temos um time, temos uma família. Eu acho que o importante do futebol é isso, é ter as pessoas do seu lado, né? Participar em tudo. Então, graças a Deus, igual o Marcelo comentou, que a gente chegamos na final, joguemos, e está aí até hoje de novo, vamos ter mais pelo menos 30 anos, tem que continuar os gatinhos, porque tem que ficar. E eu torço para Deus, para quê? Para dar saúde para todo mundo, porque hoje, gente que a gente está vivendo aí é difícil. Então, graças a Deus, estamos bem. E eu peço para Deus dar saúde para mim e para todos os meus amigos. Né? E nós temos um time de amputar também, que é, né, Vila Nova é de Ferro, que é o time da seleção goiana, que a gente disputa o brasileiro. E você joga? Jogo, estou lá também. Graças a Deus, estamos lá juntos. Aí sim. E como se diz, a superação, que eu acho que o mais importante é isso. Mostrar para as pessoas que ninguém é inválido. E deve ser uma honra e deve ser um privilégio, né? Você vendo aí o pessoal defendendo você, né? Assim, o que você pode falar para nós aí quando você recebeu esse convite aí do pessoal levar o seu apelido, né? O nome do time. Eu vejo aí que o Marcelo fala bem, bastante de você. E é uma honra e um privilégio para eles defender você pela essa vontade de viver que você teve aí. O que você pode falar para a gente aí? O mais importante é o teu coração bom. Não adianta você pensar uma coisa e fazer o contrário. Eu acho que o ser humano é isso aí. Tem que levantar a cabeça e tocar o barco para frente. E mostrar para todo mundo que você é decente. Eu acho que o mais importante é isso. E aí, Luciano? Que show, cara. Que exemplo, né, para todos que estão acompanhando aí. Tem muitas manifestações aqui do pessoal que está acompanhando, parabenizando vocês. Tá? O Valbert Costa está aqui mandando um abraço para todos. O Antônio Cardoso está aqui dizendo que é uma honra jogar ao lado de vocês lá no Giboião. Diz que joga muito, né? A Tânia Riana, né? O Flávio Santos está aqui, que top sexta-feira, né? Essa turma boa para comentar, falar sobre a história do futebol, amizade. Então isso é muito importante, esse é o nosso intuito aqui do Alô Esporte, esse quadro aqui na sexta-feira. Então você também faz parte de uma equipe de futebol, com certeza. Viu, o Britão está aqui desejando boa noite para nós lá da Vila Galvão. E semana que vem é de lá, Luciano. É o Bad Boys, é o Lucas. Bad Boys? É o Bad Boys. Aí, Britão, ó, traz a história da sua equipe também. Eu sei que o Britão também é um defensor do esporte lá na região da Vila Galvão. Está acompanhando a gente aqui. Então,
Cara, que show, viu? Fico feliz, né? E a gente saber que mais e mais pessoas estão empenhadas em levar o esporte adiante. E você, né, principalmente o Gatinha, todos aí, que são exemplos, né, que o quanto é importante o esporte na vida da gente. Meninos, vou dar uma seguradinha que o Marcelo já colocou para nós ali. Vamos parar para um break, mais um minutinho nós voltamos para finalizar esse bate-papo aqui. Vamos conhecer, Luciano, mais um integrante aí que vai fazer parte aqui da família Alô TV, Alô Esporte. Olá, amigos. Pedi licença aqui, Luiz, para te retirar a máscara. Pessoal do Alô Esporte, estamos aqui hoje com eles e a Nato Vegetal, Produtos Naturais, nosso novo parceiro da Alô TV, do Alô Esporte. Então, vem aqui desejar as boas-vindas para essa marca impressionante que é a Nato Vegetal, Produtos Naturais, parceira a partir de hoje do Alô Esporte. Seja bem-vindo, Luiz. Obrigado, Luciano. Obrigado, Alô Esporte. É um imenso prazer que a gente vem trazer a Nato Vegetal para o Senador Canedo e participar do programa de vocês. Nós estamos trazendo produtos inovadores de altíssima qualidade. São óleos prensados a frio, utilizando alta tecnologia para a saúde das pessoas. Então a gente agradece o apoio de vocês e espero que de agora para frente a gente vai desenvolver um bom trabalho dentro do Senador Canedo. Com certeza. E quer conhecer mais sobre a Nato Vegetal? Assista o Alô Esporte. A safra do Baru ocorre de 2 em 2 anos, onde possui um ano produtivo, um ano de baixa produção para recuperação dos nutrientes do solo. Nós da Nato Vegetal pensamos na sua renda tanto no ano produtivo com a coleta dos barus pelos extrativistas, e incentivando a quebra em nossas associações para maior valorização do produto. E também no ano não produtivo, oferecendo o produto final para os mesmos extrativistas venderem. E assim, obtendo lucro até nos anos que não possui uma boa safra. Venha se juntar a nós. Venha para Nato Vegetal. Amigos, voltando aqui, vocês acompanharam aí mais um parceiro, a Nato Vegetal. Mandar um abraço para meu amigo Isa, a Ariane, tá? Todos da família Nato Vegetal, que vem fortalecer a família de colaboradores aqui do Alô Esporte. Né? Então, no decorrer, vocês vão ouvir muito falar sobre a Nato Vegetal, muitas informações, vale a pena conferir, viu, gente? Mas agora eu quero chamar a atenção também para a Floricultura Uirapuru, nossa parceira oficial aqui do Alô Esporte. A Regiane está lá acompanhando, minha esposa, está ligadinha lá na Rua 17, ali no Uirapuru. Então, quer presentear a pessoa amada? O local certo é aqui na Floricultura Uirapuru. Lá tem várias opções de presente, presentes a partir de R$10. Então, lá tem muitas opções para todos os gostos e todos os bolsos. Buquê de flores, arranjos naturais, cestas, né? Cesta de café da manhã, cesta de vinho, cesta com chocolates e muitas opções. Então, quer conferir? Vai ali na Floricultura Uirapuru, em frente ao posto de saúde. Né? Então, ou pode estar ligando, né, no Teleentregas 3249-4303 e WhatsApp 992-24-0465. Carudo, então, já quase finalizando, a Luciene está aqui, a Luciene Moraes, família Gatinho, é uma bênção. Minha esposa? Então tá certo. O Arunã também, Machado de Assis, está aqui, boa noite, mandando um abraço lá aqui do Empório Paulinho, um abraço para vocês, parabéns pelo programa. A Fernanda Marques está aqui, e essa ração é para o sorteio? É sim, é um sorteio. Premiação familiar. É a premiação de hoje, da semana. Da semana. Da Agro Santos também, que contribuiu, colaborou com a premiação. Quem comentou a live de sexta passada, segunda e quarta, está concorrendo aqui a essa premiação. A de hoje já é para semana que vem.
Tá bom, pessoal? Então, porque fica muito corrido a gente pegar quem comentou hoje e já colocar aqui no sorteio. Então, a gente prepara com muito carinho, com muito cuidado, tá? Pra tudo dar certo aqui. Então, a live de hoje, quem comentou, premiação da próxima semana, que na segunda-feira nós vamos anunciar. Hoje é a ração aqui, viu, Fernanda? Né, o Wilson Otto tá ligadinho aqui, a Fernanda Marques mais uma vez, o Iris lá da Nato Vegetal. Mas agora eu vou passar para os meninos aqui, né, Carudo, para as considerações finais, agradecimentos, nosso tempo voa. Fala, gatinho! E aí, quem que são os seus patrocinadores, seus colaboradores lá, gatinho? Agora estamos convocando, quer dizer, dois atletas novos, né, e vai participar o elenco. Então já convoca aí ao vivo, fala para eles. O elenco nosso é o Marcelão, lateral direito, futuramente vai jogar junto com o Marcelo aqui, porque lateral também vai pôr no banco. É, agora complicou, né, Marcelo? E o Léo, o extravante, que vai estar com o Bruno. Então, dois atletas do nosso time, que se Deus quiser, toma aí junto com eles aí, esse ano vocês vão acompanhar ele. Dois pesos pesados, monstros. E como aí, que é o nome dos feras mesmo? Fala mais... Marcelo. Cheio dos Marcelo, hein? E o Léo. Marcelo e Léo. Marcelo e Léo. Um centroavante e um lateral direito. Dois pesos pesados. E é isso aí. E onde que é o próximo jogo aí da família Amigos do Gatinho? Amanhã nós temos um jogo amistoso lá no Jardim das Oliveiras, né? Às 17 horas. E terça-feira também a gente vamos estar lá no campo da Seneago, né? E ultimamente lá está sendo o nosso local, né, de jogos. Porque o estádio aqui está... a Canedense, né? Ou seja, eu tenho jogado aqui uns dois sábados atrás. Então, assim, nós gostou muito, certo? A organização lá do estádio está muito bom, né? Tentamos deixar para vocês lá o melhor possível, né, Luciano? Com certeza. Marcado o campo, vestiário limpinho para vocês. Gostaram lá, então? Lá ficou muito top mesmo, assim. E muito, desde o final do ano 99, que eu morava no Novo Mundo, mudei para cá, para Senador Canedo, mas eu nunca vi um vestiário tão organizado daquele jeito. Não é em questão de puxar saco de ninguém, mas quando a organização ela em si é concreta, a gente elogia mesmo. E a gente parabeniza já a Vera, o Delay, né? O pessoal com da Canedense, que está lá cuidando lá do estádio, Plínio José de Souza, né? E com certeza vai continuar essa parceria aí, está chegando aí o novo secretário Celismar, com certeza vai continuar essa parceria, né, Luciano? Vai dar continuidade, né? Lembrando que o estádio ele é da comunidade, então se você quer utilizar ali, é só solicitar, né? Como Amigos Gatinhos nos solicitou, né? Com antecedência, né? De acordo com a agenda, nós conseguimos ceder lá para eles. E eu tenho certeza que a nova gestão lá da Secretaria de Esportes desejar todo sucesso para vocês, viu, Celismar e companhia, para que vocês dêem continuidade a esse grande trabalho esportivo aqui na cidade. Vocês falaram no Jardim das Oliveiras, tem quem está ligadinho aqui, meu amigo Verona. Verona está aqui, tá o Merival, né? Gente, vou estar aqui. Ô, Luciano, só pedindo o Marcelo ali, da produção ali. Marcelo, passa só aquelas fotos lá, que é um trabalho que o Marcelo Paim aqui faz, que é um trabalho de... que é o seu outro emprego, né, Marcelo? O que, que é? Fala pro pessoal aí. Pessoal que tem cachorro. Ah, hoje, assim, graças a Deus, né, Deus nos dá o dom para fazer várias coisas. Basta a gente aproveitar, né? Então, hoje eu trabalho com atendimento de banho e tosa a domicílio, né? Ao invés da pessoa levar até a minha residência, ou seja, eu que vou até a pessoa, né? Então a gente, assim, banhitosa. Banhitosa domicílio. Ah, é só ligar, agendar, e aí a gente vai até o cliente. Então vamos pedir a colaboração aí dos nossos amigos aqui do Senador Canedo, né? Marcelo, que agora está trabalhando para ele próprio, né? Então, telefone. Tem o telefone? Tem aquele que é do cartãozinho aí, Marcelo? Tem sim. A gente pede a todos os jogadores de futebol. A Fernanda Marques, cara, a Fernanda Marques está aqui torcendo para ser a ganhadora da ração, diz ela que tem seis cães. Então, ó, precisou seis do serviço de pet shop aí, ó, de banho e tosa. Banho e tosa, hein, Fé? Procure a aí. Pet Fé. É isso, tem que fazer seu merchan. Aproveita aí, Paim. Meu amigo Marcelo, juntamente com a sua esposa lá, vai cuidar com carinho do seu cão, né, Marcelo? Isso. Busca em casa, entrega depois com segurança. Então, pessoal, amigos nossos aí do futebol, né, Marcelo? Sim. Na força para o nosso amigo Marcelo Paim aqui, dos Amigos do Gatinho. Carudo, então já estamos finalizando. Vamos para o sorteio? Vamos para o sorteio, né, rapidinho. Vamos lá, vamos aproveitar a presença dos meninos. Antes, enquanto vocês organizam aí, mandar um abraço para a Ariane Suarte, minha amiga, ela e o Iris, né, lá da Nato Vegetal, está acompanhando, parabenizando aquela a gente pela programação. Entrou aí agora, o Kemer Kassen está ligadinho também, a Keila Cristina está ligadinho aqui, o melhor da região para a Banitosa, está então, aqui, ó, Marcelo, tá parabenizando. Deixa eu segurar o microfone, vou segurar o microfone para o Marcelo. Helben Will, que está ali torcendo para ser o ganhador também, né?
Vai, o que você falar aí, você que manda. Em nome da AgroSantos, esse kit ali, com ração. Esse aqui também vai junto, cara? Ao lado do supermercado Moura. Ou são dois sorteios? É, não, é os dois juntos. Tudo num kit, então? Tudo num kit só. Olha, Luciano, que top, hein, cara? Pegou, Marcelo? Peguei. Pegou aí? Peguei. Abre aí pra nós aí. É isso aqui. Então vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Vamos ver quem é o ganhador aí, Luciano. Fala o dia aí, Luciano, pra mim. Cara, se for aqui quem eu tô pensando, o cara é de longe. A gente vai até conversar com ele aqui. Se for o que eu tô pensando aqui, né? Um grande amigo nosso. Alex Alves. Alex Alves, é de longe, Luciano? Cara, tem um grande amigo que é assíduo internauta aqui do Alô Esporte. E ele mora, sabe, onde? Pertinho. Ali no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Alex, assim, mas eu tenho que confirmar se é esse mesmo Alex Alves. Vamos confirmar. Né? Ele que é jogador profissional, jogou na equipe de 2005 da Canedense. Então tá sempre acompanhando, a gente tem um contato direto aí. A gente, né, vai ver com pra e quem se for vai o Alex Alves, a gente vai estar conversando com ele, se ele autorizar, às vezes. Mas como ele já jogou em Senador Canedo, às vezes ele tem um amigo, um parceiro aqui na cidade. Mas se ele autorizar, se for ele mesmo, né, a gente vai, ele autorizando a gente. Aqui, ó, o Alô Canedo tá falando sorteio de novo. Mas assim, a gente precisa conferir, né, chefe? Qualquer coisa, né, mano. Agradecendo aí ao Daniel, é, viu, Luciano? Agradecendo aí ao Daniel e a Josi, que é ali os proprietários ali da família AgroSantos, ali da Avenida Doutor José Carneiro, ali no Jardim Canedo 1, Luciano. Cara, tempo encerrado, estourado. Obrigado, meninos. Boa noite. Obrigado aí, vamos acompanhar vocês, tá bom? Obrigado. É isso aí. Obrigado, Carudo. Obrigado a você. Agora tem o Jornal Canedo, com a minha amiga Patrícia. Superintendente Wilson da SMT está aqui, vai trazer muitas informações sobre o trânsito, Senador Canedo, né? E fiquem ligados na próxima live aqui do Jornal Canedo. E agradecemos a você, desejamos um ótimo final de semana e na segunda-feira nós voltamos com mais Alô Esporte. Abraço, pessoal. Valeu. Com Deus. Até mais.